高明贵。Charmin bobo. Sa bestia. Sí, de seguro no me mueres. ¿Te cómo te vas a hacer por mí? ¿Sentado como qué? ¿A tú qué me haces? No, manera está haciendo, ¿no? Ya, no es un seguro nuevo y no es de España, ¿no? Y ya, no estoy filial en San Martín, no estoy filial en Aruba, no estoy filial en Bonaire, no estoy filial en Corso. Mucho amo despensarme. ¿Quién coño está no? Mas nem me dá mirada, irmão, de modo muri. Anda para lá, vem tocando em nós, com a nós. Não, não, maneira, me tem pensado nós, não? E a dor que eu amo, também tem serviço de companhia, não? Pensei, me tem pensado nós. Pero, me tem pensado mais tempo de maneira, não? Me tem pensado nisso para a pergunta. Basta que tá com a latim. Ok, vamos começar. Quanto é a maneira tem? 6-5. 6-5. Ai, eu sou, irmão, não me dá, não? Tem pensado, não, é seguro. Que está constituído de seguro de entierro y de vida, ¿no? Y también que ya no tiene un póliza, que si manera tiene de seguro ahora aquí, ¿no? Manera te paga euro y siempre no tiene un frío para la luna. Me recomendé, ahora después de 5 años, que manera tiene seguro, ya manera viene a fallecer, ahora manera hay 150 mil florín, pero ya no está quita gasto en el dinero, ¿sí? Compay, blind porque blind me. Pero ahora mi muri, ¿no? ¿Qué coño 150 mil euros me costó? Ese está parado a mentir en un cuerpo, pues no salió de mi lugar. No. Oye. No, no, lo cual me comenta, ¿no? Que manera su, ya, manera su familia no está ahí, ¿no? O, ya, manera no tiene familia, ¿no? ¿Sabes? Si Kiko está pasa, ¿lo puedo ofrecer? Acá me va. Mi casa. No, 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 no. ¿Dónde vale la pena, no? Esta muri por mí con mi toa. Moça, me tem dois dinheiros, moça. Não, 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 meu pai nem dá assim nada pra vida, não. Me tem três eu, dois na Holanda, um na St. Martin. Não, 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 moça, aí nem ainda pouco que moça tem, não, nem já vou buscar meu direito. Ei, não tem uma maneira que o papai põe, coi, nem me cala, gami, vai, tu, né? Ah, mané, sanec, mané, sanec. Ah, mané, me tem uma pergunta, não. Mané, se eu fizer alguma leça,
Se eu não vou mal, essa mas é grande mesmo. Isso sei que tem melhor cinema dele. Papa lá mal. Eu também tô. Bom dia. Quando vai, senhora? Está nossa aqui. Sim, senhora, eu estou apiando aqui maneiro. Você está tocando de seguro. Agora já me diz, me notou que o senhor está me interessado em seguro. Ah, não, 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 Dani, me deu um caba. Okay. Sim, sim. Bom, da mata, vai me matar nós? Se vai, é um da mata, basta. Ei, então não quer assim estar machado de meu lugar, não, pessoal, porque vai sair, vou não cair na pápia. Está assim, você anda? Não, maneiro, hoje não, me dá bai hoje, não, pero... Você me dá passo depois, hoje, com a papela. Olha, não sei quem é, não, estou de maneira de ser burro. Bom, veja com isso, não? Aí, senhora? Sim, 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 tem isso, é pouco a pouco, sim, entendeu? Sim, está aí, porque mal moda, sim, já. Estou mal moda, ainda está bem bom, legal, igual para o direito. É, não, tu ouça ela, não, me suar. Um, não, suar. Ei, vamos! Vamos, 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 Chama, você é o Puluxá que é muito chato. Puluxá? Puluxá, me tá pisando, não? Tá pisando, não? Só tem um mundo enganando ele. Vai tirar um burro, me dá ele pisando. Mira aqui. Não posso, por favor. Bolsonaro não papia nada delante de homem, pá, me. Sim, por favor, hein? Não, mamãe. É, mas por lá que mesmo, busco maneira com nada, meu. Ah, pouco a pouco começou a puxar. Da pouco eu tenho dinheiro com machado, ele cadê essa? Você não tá lendo, pô, mãe? Tá me dando a bolsa. Opa. Leu com o maestro, nem. Mãe, você tem um problema grande, mãe. Problema? Que sorte de problema? Vamos, mãe. Nós temos Jack Spade, mãe. Jack Spade? Tá aqui aceitar, eu não tá compreendendo. Mãe, vá. Não sei, não vida, mãe. Mira aqui, Muxanã. Você não posso explicar, você ou ele é coisa. Ei, tem que ser, vou meter, mãe, como é que eu vou contar só? Eu tava me sentindo, eu tô com medo, eu tô muito chique, mãe, tá? Falou, mãe, só. Mãe, tem aqui, nós é Jack Spade. Tá aqui derreto, viu? Mãe, horta sua droga, não. É, suceia! Ele me pediu muito, não, tá nem que você tem que passar um corpo. Anda, tá quanto são essa mesa do Nechão, hein? 30 mil, mãe. 30 mil, Kiko? Dólar! Tô? Não, então, do Nechão, isso droga, pega Antônio. Quaco, mãe. Mãe, conhece a palavra, não? Ladrão, só horta, ladrão. E se quer mente no mãe, com ouro nossa vai ter droga não, papai pene não, a sala um suaja e a bala não com pistola, mãe, que ter droga não, filho. Mãe, não. Mãe, cuida não com nada, hein? 30 mil dólar? Então, só não me disse que coisa pra você não walking, mas já não me entende, hein? Mãe. Hello! Senhora. O que passa? Não, eu já não. Tá tanta chance. Tá chance, não tá chance. Não, senhora. Tá se pega assim. Mas vai por água aí, não. Mas lá que meu telefone é pra mim, assim, não. Ah, sim, eu sou Ivana. Então, maqueta, é saque meu? Sim, eu sou Ivana. Ah, maqueta de muito não, sim. Ah, dangue, não? Ah, bom, você tem grato, meu. Sim. Ei, Jonan. Caia tão hot, hot e fone. Hot? Ele não tá louco, louco, nem caia. Ei, tem que ir, sua. Ei, papai, palavra cá, sua. E tem que ir, brota. Quem tem, não? Só quem tem, não? Colombiano! Colombiano! Olha que outra! Tá aqui tem essa roupa do Nexo e Sucena, bem! Passou 40 e 30! Ei! Ah, tá passando com cadena, Dick! Bem, tá passando cadena, na Antônio! Quem? Sim! Mãe, mas a conduro uma trapa me chega na minha cadena, hã? Andou aqui, mãe, também papo comigo, ele depende de cadena, mãe, não me explica, mãe. A menina tá bem de cadena pra nenhum ainda, mãe. O se perigo que é também de diabo, se não tô bem nenhum cadena, mãe. É, mas de onde tá? Como é que vai, mãe, fã? Tem isso, mãe, que culi bolinho, não, qual é que tá pegando? Mãe, tu é meio arpão, meu irmão, avô. Passaporte esquema, meu, ah. Pirame, pé. Ah, tá, mãe. Eu tô vendo, mas eu não sei, até teve filme, tem que tá claro. Doze do ano, de menino, meu amigo, ei, bro, me diga, eu tô babão, vamos ter duelo. Mãe, tá querendo mais duelo, hein? É, passando, numa bati com o sol, bati o landa. E é que tá aí com o telefone perto de droga. É, ô, uma cruza! Tá ali pouco, cai, já é bom, dá, me dá, bagunça, ô, tem go! Droga, vem aqui, tá tu cofre em mim, mãe. Mas que é, que mãe, ele tem que ver, não, uma bati, tá nem pra dois costas na sua pai, é quanta, bro? Mãe, eu amo. Mãe, tu não sei ela que não é que tu não, mãe, não?
tempo custa para a bomba nosso, mas não aguarda nada na barra. Mas tempo custa para a bomba nosso, do não mais roupa e mas não guarda nada na banco. Oh, mami Yuna, foi desse ano que você não está na minha mês, não? Me dá aqui, tá para pagar, deve não que você não tenha que mas que, bom tempo nesse, vou te guardar com a abo a filha, escolate de ende, hã? Cai, lá que, dá-lhe aqui para todos nós. Mãe. É quanto a escalete, mãe. Qual é a escolha que eu tenho? Mas sim. Questão com mim é com o mês. Então, a avó pedirá a filha motocicleta de ele cair a pé. Não lupe já, não? Com você na Atlanta, turcha a Susana Banco de Aves, que é isso? Já mal bate, você tá? Tá baixo, você era baixo, não para dentro, um dia que não pensar. Me quer só para você não corda, por a costa, não para você não encarar bem. Então, eu vou sentar bem dado que são de M&R Spatjack aqui. Mas, uai, nós por que temos papel de água até amanhã? O papelamento, mãe, nós não estamos chegando. Eu caminho, não tenho o papelamento. Não, pero nós estamos chegando na solução, sim, mestre. Mãe, agora para atender com o Jack Spatman, mãe, não tem solução, mãe. Não, homem, não está sossegando aqui, mãe. Deus, tata, deixa. Outra conta é seu homem, Janan. Vai, mãe. Maneira de sempre. A tu tem caso aqui, não, mãe? Mas capa a vida de ende, da serra tem que ser o rascos. Mãe, a minha não me conhece mama com ela. O pós capa na neta foi de coque, mãe. Com na nossa. A tua hora morta cai. Tu rende que eu era malai, mãe. Olha até lá, mãe. Ei, mãe, uá, mãe. Tu lá que coque tu me passa com mãe também, mãe. Ei, Virini, cuidado com o teu papo. Cuidado com o papo, anda. A mim conhecer mama, não esta mama com ela. O coça dalang assim duro, tá te mama cabira louco, a tua mãe ela tá horror, tá curpa. Agora, tem que ir muito na vida. Ai, Deus, mira aqui. Mas quando mal você nasce, não, a mim sim de lá que você não cai. Não, você... Agora, mira aqui. Pero você não pensa que aqui passe? Sim, mãe, ué. Passa o ar, me botará a cocada. Mas não, mas como é que é assim? Inteiro ami, tá caindo com conta bem, com carro, meu irmão. Mas que é certo, hein? O único posto que é capaz, hein? Mãe, uaca, mãe. Mãe, uaca, a amizade de um posto, mãe, o nosso pegando na tanto sendo, mãe, que mãe, deu um clap, mãe. Com ele com carro assim, mãe, não tá indo, não. Pero que cocina, meu? Ei, tem aqui, tá pra seguir, lá, não stop de virar um doce de qualquer, bom? Mãe, bate, mãe, tem que bater. Mãe, me queimando de novo, mãe tem que bater para a Holanda, esse é me queimando. Sim, mãe. Bate para a Holanda, Antor me chega e a quem me dá bate, a reina. Ai, meu Deus, me dá para pior, aí vira que tem coisa, só fica com a drena. Mãe, não estou assistindo a mesa que eu perdi, mãe, não. Vai, logo a mesa que eu vi, mãe, está com... Com o Kiko. Com o mãe de Rubai Holanda com droga. Com? Não, mira aqui, Muchanã. Esse é esse teu último gosto que eu faço, Bosnã. Esse é esse... Não. É mais, me tá chamando polícia para Spatjack. Não, mãe. Não, mãe, se mãe é uma polícia, mãe, tem outro gosto, mãe. Mas, ué, polícia bem aqui, não? Foi mesmo, que foi mãe, arresta a mim, então vai com o grande barriba. Ah, sim? Pera, mira aqui, tá com a polícia para com a mim. Mami, mexe com droga, então? Não, pero mãe, ele ganha sem droga, sim. Mira, dois muchas aqui, não? Ei, não me bem conta, foi baby com o meu tio, não? Você não sabe quanto você ama gasta com você, não? Então, com tudo esse ano, com você, não, não, menta, chega. Então, você tem para ver comigo, mente, certo? Está mal agradecido com você, tá, não? Mãe, uai, não me explica mais um coisa. Se ronto mundo, não, mãe, vai o ator na lanta muito. Foi chiquito, hora que vira grande, eu recosto da caba, de como? Passou, me também te traiu, mãe. Então, me eu também te cobre aí. Então, sou eu também te cobre aí. Então, mãe, por isso, a mim, não está chegando, mãe. Mãe, uai,
Este bastardo do papo e papo mais, pero tem uns disse de nada, mas o que te passa, mãe? Tá bate para nós? Mira aqui. Well, couture do lona na meu coração. Pero com porqueria, se greta tanta mixe. Despensa. Ei, mas eu faço isso. Se eu não estou matando, ou não estou matando, eu sou carmão, eu sou que estou minha gana, sua. É de negócio, sua. E tu, vou dar a cair. Como que vem, sua? Ei, você é bombom, não? Com Jack Sparta atrás, brother. Entendeu aqui, mãe? Homem que não está puta, está puta, e ele vai bom, ou não sai mestre aqui. Corra, vou querer. Está Jack Sparta bem. O Gaspar Jack também já trava da pã! Você é bombom, sua? Piostada do gemido aqui. A nem me iuna do nome da loica mesmo. A oanheta também do nome, não, cultura é dado como tinha aqui. Mãe, eu não estou bem sincero assim, mãe. Mãe, também deu erro assim, mãe. Mãe, ué, sua mãe abre mão, tu, uma sem, sabendo bombom de onde senta da bem, mãe? Mãe, tá dentro. Ah, sim? Não é que a well, se mãe tá dando mãe essa, ela é o mais fácil. Ei, ei, eu aqui tô fazendo, mas mãe que não é de homem. Que é assim na tropa, pessoal. Vá, não está com bom passagem, papai, papai. Ei, mãe, vou pisar cedo, tu boca ligar em papia, mãe, vou pisar cedo, boca. Mas que é papia, porque é papia. Me que tem isso aqui? Mãe, vá, não está com bom passagem, papai. Anto, me tô pisar, pai, tá tante, mas real, vou mandar, filho. Antes dia pai também olhando lá, depois na minha cuenta, me na pai, sua maleta, canca, eu nunca manda pai, sua. O que passa? Porra, que dentro, brother! Como é que eu conte que você anda com esse grana? Ei, mira aqui. Tua pai é assim. Pai, não, mãe. Mira aqui, chadinho, põe mais que não paguei 1 milhão e tá bem olhando. Que me tá postando mais que o bebê, pra você, suerte. Mãe, eu não suerte com o tipo, mãe, do cedo lá. O pastor. Mãe, já se parte do pôr de mosclar, mãe. A tua mãe não me explica, mãe. Animais que não estava tirando. Mas até que hora que não sei que põe no aeroporto, mãe? Tanta bina não se pega. A homem que nem mais que me veio papo com Ebenezer, se bate, pra mim é como um arreglo, né? Mas a homem que habla não se entende. Mãe, mãe, minha mãe está decreto que minha mãe está, não? É vaca, chalhura, não? Lando trempão, busco um trobo, sali, busco um trobo, outra. Se você não faz assim, você não sabe o que vai fazer. Já definitivamente chata mira mesmo, mira muito não aqui. Você é pulo chata, você não para mim já. Pulo chata? Por que bizarro? Ei, uá! Vem comigo 16 anos outra. Por que bizarro, amigo, 12 mucha? De vir pipi com a inova outra? Ah, ué, não tá, ah, vou me dar culpa. Ah, vou mal criar, não fez isso. Ah, vou kiko. Vai querer tá rindo, vai criar dentro de casa aqui? Dá duas moças pra criar dentro de casa aqui. Ah, eu não gosto de nada. Não gosto, não bebo pra não comer. Quando eu não bebo doença, ah? Ah, eu tô com a música de droga, meu Deus! Quando a tchenga, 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 tchenga. Vai ter que vai vender o mundo, que entendeu? Ah, a pessoa me dá graças e glória a minha mama de fundo no hotel. Que ela anda no cheio de bom criar. Com ordem, respeito e disciplina. Não, vamos, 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 deixar. Se o papo é comer e você não diz, você é frumana, então eu não posso conversar. Mas eu me lembro que nem abo nem Rubem está servindo. Despensa-me, mas nem abo nem Rubem. De 100 palavras com o papo, não vem de 9 da palavra mal, Xai. Sabe como me cuente a resposta? Sim, posso, o dia me dá chiquinho, meu papo, não, ou me dá grande, me dá Deus, o grande mesmo. Pantomina. Pantomina, passou sempre malanta a ti, com muita. Mas nem mira, mas nem entende assim da minha, assim, já. Para lá mal não está para nem muito, nem de grande. Bom, está para ir de porco assim maneira, seta. Que tu lhe amuncha, não tem um cunho, entende? Não está deve lugar. Não está mira? É sonco não que tem, não, vai me jaque. E é sonco tem um bingo, não custa, por favor, não vim me lugar. Punto. Nossa, definitivamente, é nome bestia, não? Está na crunch, não, mas será do nem. Pero lá que é monstro. Temos três com minha cinta lá que você está na caia. Pero você não pede mais aqui, não? É bem menos lá, não? Pode estar bem preciso. Vamos, vamos, vamos. Passe, passe. Rosto mais de queda, não me tenha com mais de rosto. Mais de um cara. Bom, mas nem me explica, mas é cabo. Bom? Vamos. Não, não, não! Você compra o meu.
qualquer coisa, senão mãe tá morri. Mãe tá morri. Mãe, não te mate aqui, não te grai na mente, pai. Vamos, vai pôr. Ah, mãe. Vamos, mãe. Ok. Bom, mãe. Vai pôr. Vovô, quando então tu pôs tinta dentro casa assim? Vou tinta? Não, pai. Tá. Era meio de com mãe, eu sei que é doutor. Tá muito grande. Então, me começa aqui, tá ajuda mãe. Pra mãe pôr a cultura meio de lá. Porque não tá muito grande. E mais, era meio de fulho, né? Ah, não me deu problema. Essa parte é na doce, mas gulhê, mano, bom. Pai, isso aqui não é assim. Por parte na doce, não, pai. Tá completo, tem com gulhê, pai. Pai, você vai, qual que tá dizendo? Vida of morto, pai. Como que não é vida of morto? Pressão, mas alto, meu pai. Ô, mira, tá nando de pouco pressão alto, pai. Sigue, tá aqui, vou dar a bom muro aqui dentro. Então, me sabe, não, aqui dentro, senão não tá quieta. Você também não pode não ao enganando porque é morto o pai do não. Você é susto para te mal ele, homem. Bota a mina que ajuda, porque não anda buscando onde eu ainda me topo para tirar a curva ali, banan. Mas recorde, homem. Mas tá cansinho desse isso. Sim, pai. Mas, tranquilo. Não me esteja, mãe. Bom? Mas, tá dentro de treino, tá top. Boa, mãe, não me dura mais um tempo. Hasta quando costa morrer mais de morrer de hambre. Então, mãe, que gulho, mas tanto possível, mãe, querendo a vida. Bom, mãe, vamos por outro lado. Mãe, abre por gulho. Bom, banque essa aqui para os banques outros, mas você acaba tudo aqui. Mãe, abre boca, mãe. Rosto, sua. Aí, bota mais pouco com o meu dedo. Ajuda mais de uma noite. Você não basta se conseguir de amiga besta, pá. Me leva mais você não que postar um político do coça aqui. Stop de rancho, minha vida, ô. É, mãe, rosto, mãe. Por favor, coração. Afina, mãe. Olha pra trás. Gulho. Calcinha. Ai, coisa que tá mal, né? Tá realmente. Ai. Você não tem outra maneira, puxa, né? Mãe, a única maneira que sobrou aqui tá modelo, mãe. Então tá passa que passou a quarta, vai. Nós vamos por uma outra maneira, mas isso aqui sim. Vai tirar modelo último, isso? Se é a sua. Vai com ou não? Quando vai trás? Aí liga, mãe, tá cansado, botão. Ah, que filha, meu Deus. Vai ser uma boca, sua. Tá por falta no seu decoração. Mano, por que eu vou ir com mãe, sua? Sim, que bom, mexer na palavra, De lá, que eu posso dar Deus, hein, Kiko. Mãe, rosto, mãe. Mãe, ajuda não, sim. Mas vá, agora amanhã é aeroporto, mãe, que tá, vamos achar tranquilo. Não pira nervioso, mãe, vá. Mas o cara não conhece, rosto. Cara, rosto, tranquilo, vá. Acho que o negócio não tá. Quero, mãe, te quero, você quer uma real, vai partir para allá. Mas como é? Né? Já. Rosto, mãe. Já faz, você não tá falando. Já faz. Mãe, passa, mãe, tem que passe. Pra como passe, mesque? Mãe, você é de lante e off pra trás, mãe. Lante e off pra trás? Permita, compra, né? Mesque, tá aqui essa aqui, tá? Mãe, é coisa de mais uma e tá um condom. Anto? Você é de lante e off pra trás, mãe! Que assim, cara? Mãe. Mãe, sim, rosto, cara. Aí, mãe. Mãe, tu vai banho, mãe. Pero vai banho pra Kiko. Mãe, você é de lante off pra trás, mãe. Guarda. Os não quer pisar-me. Como tem que bem puxa, é coisa aqui. Tem me parte não delicado. Ai, não, mucha, não, moço, de coração, pelo que a sua abuela está passando até. Ai, não, mucha, não, moço, não está cruel, senhor, moço, não está cruel. Mãe, vá.
Mita comprende no tur mai su dolo. Pero de e caso ki ta pas capa vida dinheiro no mai e cosa ki ta pai. Che sistema ki? Si mai. Mai mai problema no stock mai. E por mai mai, e por mai. No, pero lo que mi que me que no lo que mi que me no te saco. Mira aquí, ta di quella cosa ki ta grande sin aquí. No, es más. E cosa ki ta tres viadi sha. Tá maleta, mãe. Maleta só aqui, tá, Walk? Ah, ok. É, maleta mesmo, ó. É essa, tá maleta aqui, outra aqui. Tá maleta nenhuma aí. É quanto tem o bairro, mano. Que passa com a maleta do meu viado? Ele tá pondo inteiro, ele já acaba, só. Agora, vamos aqui. Sim, ainda, mano. Só que sim, porque você tem que ver com a filha. Mas por que eu tenho que ver com a filha? A minha mãe tem que ver com a filha, só. Well, mesca, vou soltar esse bocoto da diabo. Bom dia, bom dia. Ei, cantinho, tá bom, tem? Mas não vai vir. Nem me dá pensa daqui eu venho a ser quieto hoje. A homem da corda, se você será preso, posso não fazer isso. Menino, dispensa-me, não, pero... Ué, não tem nada de maneira sua vida privada, me dispensa-me. Pero... Menino, tá parecendo um ente que tem um pouco de preocupação e estresse, não? Digo, não dá-se que vire, minha prenda? Não, passou pra baixo, tá sendo com... Já, me dá trauma com o ente, não? Tá passada assim na com medicina com os energia cerca. Não era como dizer? Ou uma nessa uma nenhuma amiga que usa órbita assim de maneira de algo tá preocupar-me, ou me dá assim de maneira. Você me dá estresse, fala assim, não? Mas nessa não treta, me dá treta avião, não? Vai queiro. Ou, mas nessa já. Que? Ah, né? Só o mestre de Brahmi de avião, pai. Que minha maneira de mente avião, mandou. Só o mestre de Brahmi grande com eu. Ai, maneiro, vaca. Olha a maneira de sentar de avião, não? Sabe da maneira que eu tá bem caso, mas ele se dá. Dia casi conha, é galho minha bola. Mas de maneira sana, você sabe, tu fala luna passada. Você sabe, mas eu quero só no domingo, não? Você é com um amigo de mim. Sabe, eu devia ir lá, casar com o senhor dominicano. Mas você sabe, tem um pouquinho de preocupar-me, toca, por sombra. Família de senhora, lá no caso, muda na pele casa. Como eu aqui, homem, não tem trabalho. É senhor, não tem trabalho. A coisa está mal, não, para mal, homem. Não, vamos vir com o sol, velho. Sim, pero como? Com? Com ela vai lá. O que você sabe que estava dando seu trabalho, bombom aqui, não? Ela aqui, está bem forte, bom vida, já está onde, de modo de mim, velho? Oh, já, você sabe, a temporada que ela está aqui, não? Você sabe, está para a loura de seu negócio, não? Mas você sabe, quizás, já, aí, não, ela me irou minhão, me bando ela vai. Me irou minhão, me bando. Just me este librame que ele nem. Nunca tem me vida no mim que me vida, um vida que ele nem. É fiora para conhecer, não, não? Não dá pisavo. Papi, te necessita dinheiro para mandar para minha mamá. Porque minha mamá está muito enferma. Minha mamá que conhe. Minha mamá a morrer mais chatinha. Não dá pisavo. Dia chato em que eu corpo com um dinano. A minha mãe defende tu mano. É, uai, a minha mãe está com... Já, mas ele disse que me dá um tique assim, não? Pois, uai, todo caminho no mundo tem tipo de moeda que te custa arrancar um homem, que me dá, não? Mas ele mesmo usa assim, assim, não? Ô, Chambu, tá, assunto de seguro, vou vir atender, ou tá me vindo com minha vida privada, porque sabe? Se tá assim, hein? Não? Com a boca, não saiu de meu lugar. Onde? A tua mãe é sano, sabe? É mesmo de mim aqui, você sabe, o senhor está bem com a sua outra semana. Mas está passa com essa que maneira, não? Vai, ainda explica a maneira, você sabe, como está no domingo, tá? Você sabe, como ainda não está, que cena. Mas está passa com essa que maneira. Vem aqui, meu chamo. Não brinco, não entra no meu lugar. Passa a minha vida. Ah?
Então cuidado com mesmo, não assim, por favor. Não quero esse meio aqui nunca mais. Machá, tá pra que tem de borotar tanto assim aqui? Não, senhora, tá, mas explique a maneira. Eu só tô com isso no domingo. Eu só com o lugar, tá, com duche ainda, pero... E a maneira de pensar, que gosta ainda, não é? Machá, gosta não é, então? Mira que maneira, é gosta ou nisso pra mim, na mês. Você não andou ontem? É, menino. É, que coi! Mas eu tô cansado, não me leio com o meu povo! Eu não quero me terminar lugar, não, pá! Tá, nada, mas sabe, menino! Não, não, me trabalho, não, pelo maneiro. Qual é o seu papo, não? Deus fez, não? Retulha! Você tem um cosco assim da boca, Duars, você? Duars? Sim! Aí à noite, me saco da sonha, mas sonha ao das urições. Bobaimento o Landa já era pau. Ah! Ai, quente o Landa! Não, não, não! Não, da sonha, sonha, não me sabe, Zizi, não me sabe. Não, mas só toma relva, não. Toma relva, a mano tem mano um passagem para mim vir o Landa. Vou comprar, passou, mas nem passagem. Ela ganhou machadinha, vou compreender? Antonaya me avisé que o senão se usa de jeito aqui 12 dias está caducado. Vou compreender? Antes que meu bebê perdi, está mandando para mim. Gente! Meu marido que sabe que... A mim tem que ganhar para mim mesmo, você acha? Gente, que men? Quer men? Maria está surpresa. Surprise! Sim, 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 surpresa! Então Greta está surpresa já! Como? Então daqui dia está bem bem? Aí está correndo bem, aqui 12 semanas, 12 semanas. 12 semanas, sim. Está bem bem bem. Mas que me diga nem vai mês, você acha que nem me sabe. Mara Merelva que sabe que não te diga nem vai mês. Pero já, me vou lá com a sua suerte, vai perder tampouco. Vou comandar? Cuidado, passa a suerte, não vira bom mal a suerte. Vai não. Então, vai que morava não. Ambos, um creche, tome nada. Pero, me tem que vir aqui, banda, vai ter já, me tem que haver essa minha coisa, vou lá na ordem, né? Ei, família, não! Você não ia ganhar! Cretulha está para a Holanda! Você não sacava aqui, você não vai aqui! Não, pai! Vim, vim, vim! Tá, não me tira aqui isso! Ei, você tinha andado a contar, brother! Me esquece algo, cara! Mas aqui, com isso aqui, me esquece! Ei, sua! Você sabe bom, não? O Jack Sparks não larga nada passa, brother. Mas eu acho. Bem, olha me devolve. Até você está lá de porta, meu amo, né? Well, é Cairo que está pinto e fotou, é cansa me desvizar, brother. Como é que eu estou falando aí? Acabou para mais dia depois de mulher, mano. Pessoal, vou pôr com o telefone, não? Pô, mesmo que o pai está ali bem com a coisa. Olha o que é isso, mano. Olha a mulher, porque é isso. Quem é isso, mano? E qual é a outra coisa da mulher? Por não, porque era que tem, pessoal. Não, porque era que tem, vira, não dou, cara. Ei, Vai dormir, meu chique, meu caso. Isso, a bala tá passando fácil pra dormir, meu chique. Vai de banda, bro. É porque me pegou. Surdo, você anda? Você anda dentro da auto aqui, depois? Auto. Ah, tem autopita? Não, não, não tem auto. Pai, não tem autopita, não. Tá na caixa, alma. Sali, meu vaga, ainda me ligou. Sali! Não sali! Dreme, daqui tem vaga, ainda me. Mas chora, pai, também se meu abraço que também te foi. E botou o pico, pai, né, bro?
pronto, também como muito mulher, eu vou fazer muita coisa aí. Eu lá tenho que ter conta. A boca da carinha, senhor, vamos ter que lá. Sem que cresce, vai lá que eu também vou. Vê se, vai, vai. Amo, antes de estar aqui, eu vou somar aí, amo. Olha aqui, aqui é onde for a barra, só. Aí, vamos para a pele, não? É, para a pele. Greta! Greta! Greta União! Yeah! É taça da barra que vou! Assim, vire! Ok. Aí, vou. Chame daqui. Assim não me chega, me dá a mãe, né? Mas é bom. Muchas gracias, mi llega, mi ta colbos na. Está bom, mai, bom. Ah, pero más quiero que no ando para ahí y vamos a aeropuerto. No, la gana, vos dos. Mi ta 30, vai para de mes hora. ¿Vos comprende? Ok, muchas gracias. ¿Te quer atender? Sí, mai. Mai ta bai. Bom, mai. Para vos, mira que no sale. No, mai. Queda de en curva casi, ¿eh? Ajá. Compañía ya. A ver, bom, mai. No estoy acompañando, pai. Compañía ya. Alô? É o prato para pimenta, você está na partida? Vai, vara. Ei, Landro, vem o telefone. Tem uma câmera no telefone, então como não passa cá que te avisa. Se comigo que te avisa, quando é greto, cabe sua boca, papi. Chamba? Que dia que dia? Com que dia? Tem no telefone, papi, onde? Vamos, pai, dormir de tapa aí. Alô? Já? What? Mevrouw Greta? Mijn oma? What? Que passa? Nada, pai. Com nada não vou te reaccionar assim, né? Pai, com um, pai. Como? É uma câmera, que é própria? Pai, não, tá... É, mira, tem muita gente, mira, nada aqui. Não, pai, entende, pai. Tá. É doctor de manhã, pera, não? Pai, acorda, mãe, bebe o seu remédio, não, pai. Tá aqui, como é que é isso aí? Doctor, tá aí, pra acordar, bebe o remédio. Bom, pai, deve ter me também, tá pensando hoje, não? O que é que é isso aí? Mira, que muita... Doctor, tá bem, pra beber remédio. Mira, que muita, tem nenhum rato aqui. Ué, já não tem escolha. Hã? Já não tá comandando inglês, espanhol, inglês. Hã? Agora, é o que eu me porta um pen bio, pero não vem vendeu. Ué, me vai dar no maio, não, bicho, me vai, vai ser que dá outro, só dá outro, por favor, meu movimento. Não, pai, essa aqui não é doctor de casa de mãe, não, pai. Essa aqui é doctor de depressão. Tá algo novo, mano? É doutor de macho. Atenção, vou chupar sempre. Macho, atenção, me dá. O que faço com o doutor? Burrica, casa! Você tá dando a pontalha onde eu moro? Hã? Tá, que vai querer? Tá dando um lugar, você? Tá sempre na criança, você? Hã? A dama vi... O marido vai dar algo estranho, você? Anda pra um marano, não. Dá um tapa aí, você acha? Pero, tá... Cachorro no espanhol. Pero, lá... Me diz quieto! Ei, Piriri, o que passa com o doctor? Eu quero saber o doctor com você. Doctor, sua recherche é belo, gai. A recherche é uma camba belo, brother. Não há coisa mais, sua. Eduardo, rato, sua. Tá. Sonha, mita, sonha. Outro tem como, mita, sua. Outro na remédio, sua. Outro tem direito para cá, sua. Ele que mais quer? Mãe, a caína que é Paul, brother. Piriri. Tá bem feio de casa aqui, tá vendo? Bota, pai. Quatro, cinco, bista, pai, cai.
Tem que suar. Contra se bicho é besta. O perigo não está tenso. Mas está serrando lá na nossa mata aqui na mata, entendeu? Isso sim. Caso se vote jackpot, vamos ter RSD bem com o nosso lado. Ei, ei, papo que dá para papi na sua. Vai guarda aqui no bate, sua. Quem? Vai guarda aqui no bate, já. Ah, matar. Vamos, a outra comissão vai ter um seguro bem, né? Uac, mané, chá. Me também explica, mané, chá, mané, recosta. Não? Uac. Me sangra também com mané. Não? Eu vou, já. Uac. Me não tem tata, então. Você sabe que tem um ene grande, vai, você sinta. Você vai conversar com ele e do não me consegue, não, mané, sabe? Minha, pero estranho, sim. Passou, na primeira lugar, não me sangra também com nuendo. Então, na de dois, não tem tempo para conversar com o Nuendo tampouco. Guarda aí, vai dar um minurado. Ok, tá bom. Sério, mano? Quanto bom, Zé? Bom. Quanto outro, só. Ai, por favor. Até você é cara fresco, fresco, sem estar aqui. Ah, o colega é meio papo, que é gai. Olha aqui, sua aparência da ganha, brother. Você está tendo tanto problema, gai. Problema? Você? Sai na minha boqueira, homem. Ei, uai. Ora, bota para vender problema, não? Tami! Sério? Problema, Tami! Não é, brother? Você é no gai? Me que sabe, te pai confiar com o aporta, você cama e vende problema aqui, ó. Ué, o que te passa aqui, gai? O que te passa? Ei, tem aqui isso, vou conhecer gai aqui? Hã? Você tá aqui, gai aqui, tá? É por ele passar por um ano, a gente trai perverso. Pô, não conhece homem, que pode me conversar com ele? Isso é que pode ser, parceiro, sua! Uau, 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 uau. Ora, vou contar um curso, é coisa que entre a mim e o cubo. Uau, a gente vai ficar na papo, a gente vai... Eu não vai comer não, meu irmão, parceiro, homem. Me diga aqui, brother. Tá bom, mano, sua. Nós tá dentro do buraco, nós mestres seguir busca renda, não? Pra sacar nós foi de buraco aqui, gai. Hã? Quem me sabe, não, que tem homem e traste, não saiba chão. Vá sua barriga, você quanto é bagulho? Vá, brother. Para estreito, meu irmão, não vai entrar no homem aqui, sua. Tu beava a ideia? O que tá, me tá bem com ideia. Nosso próprio homem aqui subir. Vá, gai. Ok, tem problema com o Sandão? Oh, tá amanhã dois amigos pra conversar com o Negue. A gente vai seguir o seu jogar no corpo. Ok, tá bom. Sério, mano. Vá, gai. Nosso tem um problema, então. Grande, brother. Então nós temos que buscar uma maneira para nós sair de ter problema aqui. Com mim, não sabe? Eu tenho que buscar uma maneira para nós sair de ter problema aqui. Mas eu tô com dois rendem morto. Vou estar papiando o óculos aí. É uma compra dele aqui, mas explicava. Chefe, mas como é que você está passando? É daqui, mas você está aqui, não come placa de gesso. Vai, cara. Não me explicava. Aí, vai lá. Homem seguro, homem que tá. Tem que suar. É seguro que você tem fia, sei? Sei. Claro, sua! Eu não tô fia, sei. Pera, uac. Ora, eu tenho 5 aí, tem calma, sim. Isso, ei, pera, uac. Sempre tem um problema, não? Tem solução. Brother, tem caso que me tem uma solução escura. Mas eu tô de malo só aqui da bate nós. De malo só. Ah, vamos pensar nunca nós. Lá, nós tiramos um cor e babô, tiramos outra cor e babô, vamos fazer montante de placa. Nós está botando um tuá, botar meter aqui do corpo, botar meter um corpo fundo. Certo. Ai não, uau, para mim lá que você não tirou um trago de mim. Uau, quando estamos andando querendo me tacar na cobra? Ouve! Ai não, uau, de mais tanto que me importa a cobra, está 5 florinho. Só? Sim, pois uau, de mês, hora montante mira mais alto, ou de mês, ainda mais via banco, para como é? Well, brother, mas nem me te mira o problema que te pai, está sim aqui tem com o pai, bro. Não é que? Se ele não te mata novo, of nós te mata não, brother. Você acaba. Queima. Of nós te cai será. Você acaba. Queima. Se não, seguro, brother. Mas o detoque, gai, não tem salida, brother. É, pero, uau, mas chora, você não tá pavê, pero,
tem uma zona de fim de brisa, tem que ter problema. Vá, Gai. Vem explicar, vá. Se eu vou lá reparar, não, Gai, a minha comba aqui está de nos costos, não. Vou comer em mim, né? Ah, sim. Você não me nota nunca, não? Vá, Gai. Tu ronda, você está parte de Holanda para ele. Então, tu rebiana, você tira para mim, vai bomba, quer? Então, já. Se mesmo os caras começam a virar o pico no sino, a porta de bom, Gai, todo dia você pensa, papai para nós mesmo, oh, brother, na vira nós do brother, para nós de velho, você perde tudo com brother. Se pensa que Gai, a bimbi de ouro, brother, para nós tirar um costo para Jack Spa. Vou conhecer Jack Spa aqui, não? Jack Spa. É, Jack Spa, tu não conhece Gai, brother? Não, me conhecendo. Para mim é matéria de nome aí. Vá, brother. Se não assalhe pouco, brother, já ia banar no braga nos, que tá com o cofre nos, a trope, brother. Nós vamos cair de buraco, trope. De não me esta brain aqui, a polpa bem que dei ouro, quando vai fia com a droga, cremincha, cremincha, em que coisa de maleta. Lá que nos suela sube que coisa para nós. Então, já, nós vamos entender que nos suela cai já ia banar, brother. Vou usar um ela? Sim, é sua. Qual é ela, sua? É um Jack? Sim, é um Jack. Qual é o nome você? É o... É o Chassa? Chassa. Entende aqui, sua? Você quer esse Chassa nos botas assim daqui, não? Hã? E que me no brother lá. Me explicava no bom claro, sua. Eu tenho que buscar uma maneira, não? Para não sair de ter problema aqui, não, sua? Ah, no brother? Sua? Homem, tá pula no cabeça, sua. Não, por favor. Mas tem forma como tá aqui. Como nasce outra passada, não, bu? Vou comandar? É para que você começa a corpo tem, bambu? É para lá, a metade de uma outra maneira, não? Vou passar de um rei que ainda não sei. Conta esse rei que eu danço, como? Alô, irmão? Espera aí, meu irmão. Salve, opa, que telefone? Alô? Aí, tá bom? Sério? Não, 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 vou aqui não, vou aqui para o cliente que tá aí, não tem o aqui não. Não, mas... Sério? Não, não. Agora me dá claro, me dá passa. Bom, ok. Sim. Mas o cliente não está bem, me cansado. Não é cliente, brother. Não é cliente. Você me sabe que tem uns problemas, brother. Pero, é o ele de Bossai, não? Para que dia ele vai então para o assunto? Está hierro, está ando hierro, passa aqui banda lá, não tem boela, tem? Bom, só de tchouco, está aí. Está ruim, me dá bizarro. Não está aí amada, não, que é muito caído, a banda, não existe fresco, fresco, qual que está aí? Não, eu disse definitivamente, eu estou passando assim, não. Como que vai dizer? Não, mas olha, a banda com de droga, com de latromícia, com nós, não. A me tem mais medo, né, só? Brother, vá, um sistema, então, não? Se queira para nós bizarro, pai, tu não é mais, se queira ser isso, não, não, é boa, eu devo sair assim, não. Não? Ele que, brother? Vai começar a nerd ali para boca, pessoal. Como nem me quer? Vai começar a rancha ali para boca. Mas tu não me explicava no papo compreender me quer. Quando tu mira, ah, me aqui no brother, me não tá claro para esconder para um render de belo lugar, pessoal. Me não tá esconder para um ele. Vai começar a fazer saca, me tá saque coque, não põe na cabeça dele, não. Isso, meu Deus, pessoal! Vem aqui, guarda com isso, pessoal. Guarda com isso, porque o pai está alinhado, porque eu tenho uma manga aí. Entendeu que me digo nisso, pessoal? Se o pai está alinhado, blast, pai! Vai ligar aí com o bar, assim, Jack Spadro, me quita, Jack Spadro, fica me na coquina aqui, sua. Se bota de gesto, me bota, pessoal. Ei, vem, sua. E de onde botar, gai? Tem aqui, sua, me sabe, não, basta dela, é porcaria. Botar ela vira de outro, sua. Me saca que me traz, sua. Me saca como que me traz, brother. Aqui, sua, não está nada que botar, você saca a pistola pra mim, quer botar, gai? Vem, brother. E sua, me sabe como que me traz, sua. Me não tem família, brother. Mas que é? Me não tem mama com tata, me não tem sua, me não saquei da carinha de mama com tata, brother. Ligue, mestre, vá. Ele está bombom, meu brother. Não só lança com mama com tata, cara. Vou conhecer com tata? Vou saquei da tata? Não. Me tá pouco saquei da minha tata. Ah? Perdão, o mama não está, brother. Onde quere? Se nós lo lança com nossa mama, com nossa tata, a hora que nós lançamos muito mais, ah? Mama arraia nos, beta nos seca uma, rala quita. Ah? Se nós não lamos com a hora aqui, nós lançamos muito mais, brother. Que me diz, carinho de mama com tata, me não tem que fazer. Me não é hora aqui, não. Se me morre, me não perde nada, só. Se me cai será, me não perde nada tampouco, brother. Mas eu estou no mother, no father, no family, só. É brother, como é, moço?
Vai lhe cuidar? Mas que eu acho que isso é bom, bom, brother. Não está lá, se si mama, se si tata, guys. Mas nós mama, nós tata quem é tá. Mas tata, a vista vou mesmo que mil lumbianos mencionam que é tata, brother. E homem, e não sabe quem é tá. Não te interessa no walkie tão pouco da quem, brother. Mas que nós suelas não sempre está aí conosco. Vai lhe cuidar de você, guys. Que medita nós a falha, pois é, nunca larga nós na caia, até o walkie. E tem nosso grupo de um problema para nós, brother. Hã? Ei, nós vamos começar, não? Nas papers, escolha. Já espero você decidir ler com uma escolha. Bem, vai sim, tá bom, palho, que essa aqui aceita minho. Ei, mas quer? Vamos explicar com você, brother. Você é moído, brother. Então mata ainda, pé, brother. Sei lá. Então, material, guys. Material, que não é nosso garganta aqui, com nada, guys. Hã? Quanto muito, não? E bom família, bom lançar, bom educar, escolha. Um cai de ué aqui com material, pra show off na vida. Nada, guys. Não se tem copo, meu brother. Porque não tem salida, guys. Eu vou aqui na sua. E que me diga que me dei pai com o sua. Não, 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 ela com estima sua. Como é? Como é que Gostaram de dizer, né? Ah, me dá bem! É sucesso! Que coisa passa com esse sucesso? Nunca vou vir um ambulante a sair da cama. E ademais, não lá ganha de sábado. Se está marroso, porque menos me está lá ganha de sábado, da cinema e cara está. Olha, anda só, só não vai para o lugar. Ah, mas que vai para cá, bom? Eu estou marrendo! Ok, não, me dá bem, olha, bom. Vem depois. Ei, Ruanan, éxito, bom. Então, como você anda mandando todo o bato que acabei de brincar assim? Pai, problema. Qual problema? Mãe. Com mãe? Nanga. Com nanga? Quê? Com quê? Mãe. Quem? Quem não é meu? Não, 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 pai, não, pai. Não, não é pai que é menino, pai. Am será, pai, será. Nanga é Greta, será. Sim, pai. Não é que treta? Sim, pai. Será? Ah, é uma camba. Sim, pai. Ei, pero... Tá bostando? A treta é sua bostando? Sim, pai. Ei, aguenta, muere! Muere, muere, muere! Zé, irmão, que pedi com o macho? Ei, brother. Brother, vai me dar um pouquinho, irmão. Vai me dar um pouquinho. Dile-me com essa net aqui, não me quer? Vou te comer meio gulando, você não manda me cena pra mim. Manda me cena pra mim, brother. Mano, sabe bom bom de mim, me que tende, me que tende, yega, coi me que tende, brother. Bom, Romano, agora me llama, me llama, pra me llama, Romano, tem que ir, tem que ir, sabe que, vá, desde que as patas bem truente, você me bom bom, ok? Agora me se telefone, me llama, me que tende, yega, coi tem a última palavra que tem, ok? Vá, bocaia, brother. Zé, diz aqui, ó. Não vou dar. Vou te ligando. Vai chegar. Espírita! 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 Abri! Chega! Vai na escola, velho. Nunca é mais familiar com você. Chega, meu pessoal! Que comer baile, pichão, pichão.
Jack is a beat. Damn! Damn it! Get down it! Get away! Yeah, God! Babara! Quieto, brother. Como que me inquieto, sua? Cosa vira pior, bro. Como é que cosa vira pior? Guax, sua, a mamãe anda com ele, manda na uela, quando aí, uela cai, brother. Guax, irmã, quando aí tá cai, boi, me paga. Mas não tá interessado quando uela cai, tá uela cai, não uela cai, me serve, me quer, bacho. Ok? Sem me quer, me serve. Ei! Ah, eu me salvo de que bate, mas eu vou tentar! Sorry, sorry, menino. Macho, Wack, quente diente caiu, te interessame com a emissão, me quebrou. Wack, falta, gente, como passa dingo? Quando Wack, a mamãe não quer quente tradir ali para mim, para quente que está sem seguro com a emissão, como é? Falta, gente, como passa dingo? Gente, como é essa? Quando a mamãe deve saber com a emissão, não deve nem ainda, sua. Asa por nome, cara, tem? A mamãe está para um trame com a emissão, se me conhecer, Jack Spar. Mas de mesmo que digo, nem me conhecemos, como é? Ó, ora, vai amar mesmo, assim, não? Sabe mesmo que digo na rua ele é um cliente, onde? Sabe, o cara tá um patrão, ou não? Mano, olha que me deu pra ter aí, meu macho. Mas bom, tem de bom que me deu pra ter aí, meu brother. Mas, botarda! Pra bem como isso é, não pra mim? Brother, mas foi um ex subido da película. Pra que acha que não queira na boa que botasse? Mano, isso anda bem, isso anda bem. Não tem que brigar, tem! Sabe, não tem que tempo. Tempo não, mano! Tata, vai escolher para amanhã. Vai escolher para Kiko? Que base? Não sabe. Como não sabe? Que base tu? Mas se não era tu. Onde que ele falou que andou? Viro, mano, o água sancaia, brother. O água sancaia, brother. Cosme do bizarro. Um ende! Mas se disso olha, sabe? Me tu vacilar, vou ir um ende. Vou tirar um lado, tem uma cabeça! Mano, pois aí eu não tenho essa, não. Quente em sala! Não, não tá em sala, não tá em sala. Rosto. Duxi, Waco. Agora, bom, Waco, eu ainda não sabe de coque. Agora, bom, Waco, tá me dizendo. Tata, não tá interessado a mim. Me nunca tem nada que é uma grande ei. Waco, Duxi, como Waco? No qual batalha você está com um Wak? Será que eu vou dar o bike a um no? Wak, tem sangue importante, Wak, nada mais, tem sangue. A ver se está assim, né? De contato mesmo, de será que eu vou dar o bike a um. Ei, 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 ei! Deixa eu matar o Wak! Mata o mas bem fresco, me dá o Wak, tá bom? Wak, sangue, me serve muito, sangue, sangue! Placa, placa! Por que lá que me planca aí na água? Tá aqui, Oba. Filme, Tata. Contém valor de mim para o material um tata que ela ganhou o seu mãe de 15 anos. Incrível! Me dá atenção, né? Um pouco na tatuela para o fogo, né? Tatuela com o irmão, o irmão da cama e o chiquinho. Basta, bobo! Basta, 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 Iora! Bota marrendo, amor! Vá que sangue, mister! Sangue, placa, placa, placa! Anda bota chora marrendo! Me dá mata, me culpa! Me dá sangue, me dá que não dá vida! A ver, vou morrer numa, morre! Mucha, morre, vá! Viva sangue, morre, amor! Oh. Ia, Fromi! Isso tá piora! E tu tá botata, sim? Mas que era que tá botata? E tu, agora não me está por a favor que a conversação é boa, mas o que está passando, preciso? Eu preciso, vou ajudar-me. Papia comigo, papia comigo, papia. Me está levando para a igreja. Me está tratando como os piores de Jespa. Ele que fez a ciência que a gente, agora não te manda para pagar Jespa, tu bem. Então, a mim me será para como bora. E está botada mesmo esse ofta de criança? Me está a rir. Está rindo, sua idade?
Mira que vim já na baticoca su trácio. E a mim não vou imaginar a mim mesmo com um ente para entregar seu próprio yupa com os mundanos assim. Esta baila não é coisa que também era uma novela me dilante. A vou tu ir bom vai polícia, vou não ter nenhum gente que vou por confiar. Sim, meu papi, é da mata me tarde ali. Cai seguro, é da mata me tarde. João, please, não pode ajudar-me. Quem? A mim? Panama, Tami? Tu ir lá, vá, bom, me tem duele, bom, pero me estima a minha vida. E bota lá que me quino, tá machaduro, me tá traja. Mi da quei mi giorno, limpia cura, hasta limpia casa. Avo a vendia no da yen gente che llega na cosa tan facile, no sin che tra. Avo passata qui con ti e mondo sin aquí, e sen. Posso la gano ser franco cu otro, no sen un da turcos. Pero e da hoppi così. Bo me stice pa bo come, visti, paga corrienti agua. Posa, e tin su cosa nan cuni. Pero mi ta gagnavo si pa amitico be usa mi curva. Of un iudimi. Of um rende no pa ami tingo mai sem si no way. E ti um hombre di banana da mira turcos que men castigo da bin duro pa botata ku check spot. E wak wi ti ora non desesperación da botava si costa no ku bon tinganias. Pero mi ta volve bini back. Si sa si corazón. E tende resa no to Dios, Dios ta tende bo ko serio tu. Chum, bota uma chá cristiana. A outra como da Facebook da senhora mandava como me salva show. Bota querer? E vos sabe te vai ajudar. E pero no papia como posso agora que bobo que não tem dois vida. Dil? Dil. A ver, bom, me diz como está que irá tur turcos. Tu pero no papia como que da maneira para conhecer me dentro te é um cima aqui batendo, não? Ah, bom. Dá-me bem, menino. Ei, amiga, como vai? Bota vai te entrar, vai ter uma investigação. Vou me saber, agora me ia caçar esta papia, bom? Devoro. Tu, cara, bom, não papia nada, não vou me ser daia, me trabo. Dangue, dangue, te ajudar-me. Muita mira que não começa a cantar Victoria para o meu encontro, you? Daqui a ti. Veda! Abli! Llega! Coi abuso, pensi como te chiquita se não dá meio assim é comi. Ei, Tami, é caso que não tá horrível, não tá coisa pra dormir riba de. Bom, essa mestre investigar. Ah, well, bombino, se camina me tem para casa, mestre que é expert. E però ho come da me se posso interrompere e ho mi tacca in arma? Ah, well, boom, se posso anche botti in qua, se sta ok. Declirato. Ehi, non è molto bella. E la vai in camera, che me ne c'è a me? Mi ne rompere un tono, ta me ne è romanda e me ne c'è? No, no, mi brother, dico. No, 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 posso mi tagli con me ne rompere un swing di otro. Swing di otro? Una onda. Avo e a crono ta yudi mene? Como mesmo quere ta mi yu? Ato ete den ku Jack. No, no, ta Jack si yu, ta mi ha. Aha, anke meni mener no te yu anto? No, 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 ta ete, dange jo min te yu, basa? Sua, a mi kie no, basa, mi no kepa yu yu de na me te lo di cabeza, ma komande? Ah, ma comprende. Ei, pero, un pregunta. Tra, ma bin tra ki nang? Ofta informacion ma bin tuma. Nunca vos dá mira assim aqui? A má querer que o tipo de hiena na sina não tá existir? É pobre mucha. Gaia hawon com não tá suyu. Está castigo, não? Para mim, tem a polícia escuena, não tem cera na caminicana, me avisar. É, tá posso dar papia? Ah, não, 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 tá com gosto me ter participando, me tá bem, se que tá trim. Ah? Bom dia. Bom dia, Menier. Nós estamos fazendo um sistema novo para abrir corrente, então me está passando de casa na faculdade. Bom, um mês de cinema me chamou em casa. Ok. Bom? Jack! Jack!
un señor me conta la cuenta de agua corriente aquí. ¡Te llega! Fraudrenta no más, ¿sabes? Así puede casa, ¿dónde casa de un mes? Ah, bueno. Fraud, o sea, ¿no? ¿Vos carta para si me conocí, vos, ¿sabes? Sí, no, no, sí, ¿no? O sea, vos parece un mucho mujer de Xerxe, ¿sabes? Ah, guau, yo tengo 3 semanas, corazón. Me acabo de estudiar trabajo aquí en América. Nada, tu mami me sobra, ahora me solicitaba, ¿cómo no? No, y fue de suerte, ¿no? Sí, sí, suerte de cuando viene en vida, ¿no? No, no, tan de suerte, sí, ¿no? Hello, ¿no? Tarde, ¿no? Dale. Serena, prendo. Yeah, that's what. Mira, no está visto un sistema nuevo para agua corriente. Entonces, no sabía qué sistema que lo convenía pueblo. Lo me va a encontrar venir un par y pregunta un ticket personal, pero tal vez para mi puedo hacer un calculación, ¿no? ¿Por? Yeah, tal vez. ¿Cuánto persona te vive aquí dentro? Yep. ¿Cuánto persona te vive aquí dentro? 2. ¿Está venir con venir su pareja? No, no, es mi hombre. Ah, está bien. Mas ya poco no botan en la tata con yo mujer sota vida. ¿A vos te se hizo venir a ti? Fraud, que me pisa por goa. Que me pisa por goa. Que me pisa por goa. Ah, me tu un gai na que me entiende. Que me hizo por yo mes. Tengo mis amigas que en la tarde o esa mesa que me da por goa. Me entiende. O pisa por goa. Me entiende con escape por goa. No lo tengo en mes. A vos venir por pisa por cuánto ves para día venir a la baña, sen de erco, va y vese. Está disa mi coyena, ¿no? Va, que te pedeno, de mes na ti. A mí te baño normalmente, tú no te baño. Me dices que es calor, que me da un baño extra. O sea, con el día que te quedas sin dedo, el día que te quedas para acá, el día que me di, el poco con el poco de dedo, con el poco. A vos, si me niego la que el yo paga, tú no pagas, no te acuerdo. ¿Uno te baby, tú? No, 5 años. ¿5 años? Sí, a ti, ¿cuál fue 3 años? No, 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 pasó tu danza, me niego, ¿no? Me niego, ¿qué gana no de ti, yo de edad? ¿Este? ¿Me te imaginas si era conocido con él? Olha, bem bom cansar pra escola, vou isso, ah, sabe que vou ir lá no sonho. Jess! Jess! Espeta! Abri! Vieca! Agora, mas é aqui, mas era da meneta, dona de casa aqui, não? Então, não, você... Nosso brother foi de aqui, então, amor. Aí, se é, então, você me dá pra dentro desse rio, moeno. Ah, não, igual, beleza. Esse bom gaio. Sim, não? Kika! Venha quieta assim, né, tá? Não, pô. Você gosta papel, não? Gosta papel, vai, pronto. Ah, escolha, mas não tem problema, Uri, tu gosta papel. Portador com ele, Alanta, sim, sua mama. Ó, sua mama falece. Flau, você sabe, sua mama falece, verdade, vá. Serve de bizarro, serve de bizarro. Bom, vai com muito para aí, não? Você gosta papel. É muito que não me contava um coach muito classe. Fede la cabeça, mucha, durante o luna, bando na casa, vai legal, só que muito chiquito assim, vai com o trombo, pô. É assim na cruel. Assim na cruel. Pronto, despesa para o cara que eu tenho de moeda. Eu preciso moeda, senão eu preciso orcar. Ah, homem, Nermi, não tem problema para mim passar dia sem caminho. Não, não, não. Não gosto mais que eu não venho, não. Não gosto mais que eu não venho. Não, é muito que vai. Um bem mesmo, mas você vai sair no caminho. Vou onde? E dou que muito moeda, mas bem na casa e me arrumar moeda. Menino, chega na ponte antes. Não, eu vou pegar, gostaria de buscar a pessoa. Dê me atrás, que está 24 horas. Ah, é, mas comprou, já comprou. Sim, sim, sim. Pero, homem, Nermi, basta informação cá. Pero lo mi pasa ahora de trabajo, entonces un perro. Yo no tu pasa buena tarde. Bueno, de después. Ajá, de después. Sí. A mí, el chef, mi papá, no tema de algo, Dios, que... Mala que ya vi de Pedro de Rivacashi, tanto es un de Rottweiler, que es American Bulldog, si me colocaba. De mañana. Ya. Yeah. Oh, eso, más trabajo, brother. Kiko, hey, mi América ya es bueno, ¿no? Hey, una bota bomba, saca un poco de bomba, yo puedo ir, ¿sí, verdad? Vamos. Completo, bro. Acho que também deve um cobra. Agora que nós temos isto, vamos com você lei. Você aqui conta lei, ok? Você quer te parar de boa declaração com o Dune? Sempre tem que te parar com ele. Eu vou sair livre e seguro. A mim sempre me bate que te parar de minha declaração com o Dune, ok? Claro. Onde? Você não, você acaba, não. Brother, não está. Brother, ó. Brother, que me brother que é assim. Yeah, me busca mi placa, ¿no? Yeah. Flama, macho, flamir. ¡Abra, pa' ahí!
ta barco ma sale, toma passa a casa. Quando você chata da lopi de mim cabelo de anac de mim. Que eu pedi? Me diz chata da lopi de mim cabelo de anac de mim, lagar me passa o assunto direito. Eu tenho? Me diz net 10 minutos lá, Tom. Mas eu tô oi pai a sale, pai, pisca com pari amigo DJ. Ando, pensa que ela pisa nós, que não tô bem walk, tô bem de noite lá. Ei, tá aqui falta já. Tá forcado, já forcado. É como chata te matando o rádio arriba de não? Tá pisca. Que menino tá que tá me estranho. Amigo. Oh, meu Deus. Oh, pirir. Vai, me juntei num guanto um puxei. Ai, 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 ai. Então tá vai na chão greta. Mas 35 pontos, rapê. Mas tem uma casa de 3 mil acabando lá. Ela vai queiro, seu camarada. Poeira. Tá jetando o tempo, eu me tinha sim aqui, banda. Aí, gente, amor. Ando paisano. A net sale, nosso bem sale, tá, pessoal? Amigo com o perigo que a comissão lê assim. Ando, nosso pai indo escola, só outro semana sem examen, tem dia lá que nós temos um bairro. Vai escola todo dia, que vai andar aqui, sale, nosso sale, que é tudo ele mesmo, vai. Mas nosso ser aqui, vai para não vai escola, só nosso tá falta escola, sim, não. Aí, gente, amor. Ah, sim? Sim. Ah, well, me encastrou a baboso. Ah, bom. Você tá bem resto de boss, não, não, mami, tá que dá com a resto de boa, rapaz. Homem que me andi, tá. Não tá na caia de estranho, me tá. Tá na caia de miro, mano. Então, mas nem me tá mira aqui. Me tem que entrar a sonha de uma juenda tampouco. Então, tá conta reta assim. Tá conta reta assim. Vai, Ei, mira aqui, portamos o chaná com bisabo, não? Pero não está pari romano que está gusto para que costre. Então, tempo cara, me está mirando falsidade. A mim, bisabo. Aí, homem. Homem, vem aqui, homem, vai, homem. Gai, que rosto, ó. Gai, não, meu drogo, eu abono nesse cara, não? É que menino idiota mesmo, né, Dani? Beleza, não? Menero! Tá, menero, escola, então, Rubem, babo. Homem, vaca, Rubem, sá, não? Vaca. A mim, tem um tipo de ele, não? Menos de papia. Ah, well, yes! Né tipo de renda, mas nem você não assina, tem que o abom. Eu tenho que o papo para sacar foto, quem bota? Bota me rame aqui, não? Na corçava aqui, tu renda com o povo isso que não conhece. Vira aqui. Me tem 63 anos. E mais que será 22 dias. É muito não que mesmo para contar, mas só chame o rumo aqui, mas terá contando. Tá com onde? Vão conhecer o bem machete? Ah, well, tá a mim. Mira aqui, eu não achei ter humano, tá a mim ter sonho, minha mama tá te matando dolor e cabeça com ele. Até o humano de mim de mais quieto, não? Tá chame o humano aqui, tem despoio que lá casa. Ei, agora ele não me sabe, não tem vergonha se me sabe. Chame o humano aqui, não? Tem 3 eu. Único eu que tá doendo dolor de cabeça, tem muito anáquio, sua mama. Mira aqui, chame abrir, chame, anda muito lana, passou uma bisa chá. Chame o humano. Tá de como eu tenho que sofrer tanto assim aqui, pelo muito aqui. Se gosto da tenda, não cabe, gosto de tirar. Mira aqui. Muito homem, não marcha resta, marcha tranquilo. Pero mim, por mim, abuso, nem aproveitamento ele. Mira aqui. Tem me pedido 2 bianas. Como é que será? Mira aqui. 19 bianas. Dá para mim, romana. 2 bianas. Para homem, com isso, mano, para mulher. Um beta para mim, meu problema. Um terço, com isso, a meta feita para A salícia e banda bisame que tá dando-me guanta. Agora, mira aqui, saca-me, chefe, tá já! Te hasta dia já vê em ti, lep! Bom, entende, já faz, hein? Agora, te sino, tá, Rubem? Agora, aqui, não tá, me... Sim, Michel. Mas só, já lhe agora, me aí, não, botava tu sujente, não? Mira aqui. Mas bisame está, me, não?
si un ende, mi este así un de mi rumana un cos, mire aquí, mi to clapa va para el gobierno. Anto bandi xa, pio inda. Mire aquí, ma bisame, si un je muchanati, mi este así xa mi rumana un cos, aduna xa mi rumana aquí, dolor de cabeza, mire aquí, palabra de mi tata defunto, bochi, bochi. Eu sei, então, me chamo. Até a parada. Que riba, tá aqui. E o que maneira está saindo a mim também, algo batendo? E por dentro de si, não? Explicamos um coisa boa. Ora, meu chapino, que me tem quase com escondete, ora, boiega? Abel bom, e o guapo bom notara no pobre, nem a mim morta que demo, hein? Te aborro. Deus, me dá morto espanta aqui dele. Mas se com um, mas se não, mas me dá nenhum trabalho. Ei, pode ser ruim? Ah, se for amanhã, mas me resta ali. Se me resta ali? Sim, ela está ali. Stavo sciarmintù da cumio, c'è un buon essere bombi di pisato, sa? Oh, che la luce, luce mi fisco il capo e ci spita. No, mi no, mi re. Sabo. Tu ci vega, da mira il mio numero è andato qui, e fiamo telefonato. No, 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 mi non ti bello, scusami, re. Se era quando ti chico, brother. Se era c'è. Ma va quando c'è un pochino. Se era qua. Ma va niente, fai a seguire che è un scumino. Se con... Dice che mica bulla, non capisco, con... Se con... Quei tiri un mito di bo fai, tac, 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 fai. Se era quando... Bravo, tu rende, ma se con lo man. Se era qua. Fiamo un coi tiro, ma ti coi tiro, fiamo, fiamo un coi tiro. Ma era qua, no, guardami, che sali via uochi, brother. No, guardami via uochi, se con... Se era qua, davvero, brother. Bom, é isso. E aí, tem aqui. Ora, te espito para ver a escola. Se te espito, aqui tem uma dama. Não vai nem entender. Ok. Bom, se te pode passar uma dama. Ok, tá bom, menino. Ok. E ela vai batendo? No, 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 puoi buscare molto nascondo, perché è un spigno arriva molto nascondo, che mentre nella casa mi sto stringendo le cose. Che vuoi dire, ti fa farà? Guarda, mi vuoi farà. E muoia, se li, se li, le bimbi, ma di noma, se li. E ma c'è ora che ti fa da fricchi la tempo? A me da sali, dove la vai? E se con me non ti ha pistola la vai, guarda, ma tende ta papà qui nel telefono, vuoi? E però come ti avessi se ne viene a pochi te? Te davo tranquilli, sa mi trabò. Serena, guarda, buono, posso ami, senza di po' trabò. Bo, perché da tranquilli? E guarda che spat, no? Ora da contar. Ora da che ora muoce da llega, la tata, sì, no? E ti incopiu? Questa llega tu. E però, a ta ora bo vai con ne non ha onda po' ti be? Guarda, ta passa, guarda con ne, ya mi potrà. Mai vi fai l'anda, ya non so, visto tu rende, una vez cu, paia per caio. Tanto vos não vai um caminho da cunha para um controle? Um polanga. Você vai doctor cunha, até doctor sim, tem, psiquiatra. Psiquiatra, conta para lá comigo, irmão. O que quer dizer, Clemente? E não está normalizado mais? Ehi, ma te ne porta su un po'? Ma se ne porta che hai? Ma se ne porta con buon suono? Merde. Che passa al lato? E porta su un po', no? Allora che porta su? Ma vi trovano tutti allora che porta la vostra anica? Ehi, ma allora che porta su? E ti ricordo suono tu? Ha? Ma guarda che non c'è! Ah, ma ti credo a chi tu è? Ma guarda che porta! Lo che porti svuotando?
ampi, qua da non sta me duro non ampi. Da pe sei mesi non se la cai ampi con paia vai pisca, con nostro vai esame che non sono sano, se non spisa ampi come sora, ampi da me per calchi con nostro, da pira due stelle per calchi, ampi non. E porta sera sua? E porta di loc, batare sua, che sera? E porta di loc? E chi mi dice sua? Lofo! Chi è? Lofo! E posso, se la porta mi bimbe! Basta di dove vuoi, romano! Vuoi, non mi piace, non! E chi dove sua? Basta di votare, bro! Dalle palle! Tigre! Tigre! E vado con bada, sua, vai a bada! Hoppi con bada, votato! Rosti sua! Ma che vuoi là? Che tu Luca, che vuoi là? Ehi, ma te lo mi vuoi la sua? Che vuoi che ti ha Dio di cuore! Di cuore non è che ti compasso il pubblico, Dio di cuore! Dio!